43 frases do rei Salomão. Livro de Provérbios. Salomão foi rei de Israel entre os anos 970 e 930 a.C. Sua sabedoria transcende todos os tempos, sempre é lembrado por suas histórias e frases. Hoje trago 43 frases do rei Salomão que estão no livro de Provérbios. Antes de tudo, bem-vindo ao canal Entre Aspas. Se inscreva e clique no sino para receber todas as notificações de cada vídeo que é postado aqui no canal. Curta esse vídeo e caso queira que traga mais frases de outras pessoas famosas, deixe nos comentários. O temor do Senhor é o princípio da ciência. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. Provérbios capítulo 1, versículo 7. Filho meu, ouve a instrução de teu pai e não deixes a doutrina da tua mãe. Provérbios capítulo 1, versículo 8. Bem-aventurado o homem que acha sabedoria, e o homem que adquire conhecimento. Provérbios capítulo 3, versículo 13. Porque melhor é a sabedoria do que os rubins, e de tudo o que se deseja nada se pode comparar com ela. Provérbios capítulo 8, versículo 11. Não repreendas o escarnecedor, para que te não aborreça, repreende o sábio, e amar-te-á. Provérbios capítulo 9, versículo 8. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio. Ensina o justo, e ele crescerá em entendimento. Provérbios capítulo 9, versículo 9. O filho sábio alegra seu pai, mas o filho louco é a tristeza de sua mãe. Provérbios capítulo 10, versículo 1. O que trabalha com mão enganosa empobrece, mas a mão dos diligentes enriquece. Provérbios capítulo 10, versículo 4. O que ajunta no verão é filho entendido, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Provérbios capítulo 10, versículo 5. Como vinagre para os dentes, como fumo para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. Provérbios capítulo 10, versículo 26. Não havendo sábia direção, o povo cai, mas na multidão de conselheiros a segurança. Provérbios capítulo 10, versículo 14. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue os ociosos está falto de juízo. Provérbios capítulo 12, versículo 11. Cada um se farta de bem pelo fruto da sua boca, e o que as mãos fizerem, isso ele receberá. Provérbios capítulo 12, versículo 14. Há alguns cujas palavras são como pontas de espada, mas a língua dos sábios é saúde. Provérbios capítulo 12, versículo 18. O filho sábio ouve a correção do pai, mas o escarnecedor não ouve a repreensão. Provérbios capítulo 13, versículo 1. O que guarda a sua boca conserva a sua alma, mas o que muito abre os seus lábios tem perturbação. Provérbios capítulo 13, versículo 3. A alma do preguiçoso deseja, e coisa nenhuma alcança, mas a alma dos diligentes engorda. Provérbios capítulo 13, versículo 4. A fazenda que procede da vaidade diminuirá, mas quem a ajunta pelo trabalho terá aumento. Provérbios capítulo 13, versículo 11. Anda com os sábios e será sábio, mas o companheiro dos tolos será afligido. Provérbios capítulo 13, versículo 20. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. Provérbios capítulo 15, versículo 1. Quanto melhor é adquirir a sabedoria do que o ouro, e quanto mais excelente adquirir a prudência do que a prata. Provérbios capítulo 16, versículo 16. A soberba precede a ruína, e a altivez do espírito precede a queda. Provérbios capítulo 16, versículo 18. Melhor é um bocado seco, e com ele a tranquilidade, do que a casa cheia de vítimas com contenda. Provérbios capítulo 17, versículo 1. Mais profundamente entra a repreensão no prudente, do que 100 açoites no tolo. Provérbios capítulo 17, versículo 10. Até o tolo quando se cala será reputado por sábio, e o que cerrar os seus lábios por entendido. Provérbios capítulo 17,
versículo 28. As riquezas granjeiam muitos amigos, mas ao pobre o seu próprio amigo o deixa. Provérbios capítulo 19, versículo 4. O vinho é escarnecedor, e a bebida forte alvoroçadora, e todo aquele que neles errar nunca será sábio. Provérbios capítulo 20, versículo 1. O preguiçoso não lavrará por causa do inverno, pelo que mendigará na cega, e nada receberá. Provérbios capítulo 20, versículo 4. Não ames o sono, para que não empobreças, abre os teus olhos, e te fartarás de pão. Provérbios capítulo 20, versículo 13. Aquele que fica por fiador do estranho, tira a sua roupa, e penhora-a por um estranho. Provérbios capítulo 20, versículo 13. Os pensamentos do diligente tendem à abundância, mas os de todo o apressado tão somente à pobreza. Provérbios capítulo 21, versículo 5. Necessidade padecerá o que ama os prazeres, o que ama o vinho e o azeite nunca enriquecerá. Provérbios capítulo 21, versículo 17. Tesouro desejável e azeite estão na casa do sábio, mas o homem insensato devora. Provérbios capítulo 21, versículo 20. O rico domina sobre os pobres, e o que toma emprestado é servo do que empresta. Provérbios capítulo 22, versículo 7. Não estejas entre os beberrões de vinho, nem entre os comilões de carne. Provérbios capítulo 23, versículo 20. Porque o beberrão e o comilão cairão em pobreza e a sonolência faz trazer os vestidos rotos. Provérbios capítulo 23, versículo 21. Se te mostrares frouxo no dia da angústia, a tua fossa será pequena. Provérbios capítulo 24, versículo 10. Achaste mel. Come o que te basta, para que porventura não te fartes dele, e o venhas a vomitar. Provérbios capítulo 25, versículo 16. Sem lenha, o fogo se apagará, e não havendo maldizente, cessará a contenda. Provérbios capítulo 26, versículo 20. Melhor é a repreensão aberta do que o amor encoberto. Provérbios capítulo 27, versículo 5. O que lavrar a sua terra virá a fartar-se de pão, mas o que segue a ocioso se fartará de pobreza. Provérbios capítulo 28, versículo 19. Porque o espremer do leite produz manteiga, e o espremer do nariz produz sangue, e o espremer da ira produz contenda. Provérbios capítulo 30, versículo 33. Dai bebida forte aos que perecem, e o vinho aos amargos os de espírito. Para que bebam e se esqueçam da sua pobreza, e do seu trabalho não se lembrem mais. Provérbios capítulo 31, versículos 6 e 7.